meu amigo, beleza? Tudo certo, Leandro Esteves aqui mais uma vez. Esse negócio de Leandro Esteves aqui é meio estranho. Vocês sempre me zoam aí no, nos comentários, mas até eu acho estranho, Leandro Esteves aqui. Vai entender. Mas fazer o quê? Galera, tô passando aqui para uma notícia ótima, ótima, ótima pra gente. Vamos estudar em 2020 na pressão, galera? Vamos estudar na pressão do dia 5 ao dia 12 de fevereiro, as vagas para a primeira turma do Imersão Musical estarão abertas, tá? Cara, sensacional esse material, um curso da pesada, tá? Tu vai ficar comigo durante um ano, né? Vai ter acesso ao Imersão Musical, que é onde entra uma aula por semana. Vai ter acesso a todos os meus outros cursos que estão disponíveis para você na plataforma assim que você entra. O Imersão Musical é a parte principal, mas também tem meu curso de Fusion, de harmonia, como incrementar essa harmonia, de timbre, de gravação de guitarra, cara, de tudo que você pode imaginar. É muitos cursos que tem lá dentro e esses cursos são atualizados toda semana. Agora, o que é o melhor disso? É que você tem um suporte diário, tá? Você vai fazer parte de um grupo do WhatsApp e um suporte diário. Qualquer dúvida que você tiver, vai ser respondida no mesmo dia, tá bom? Eu separo uma hora do meu dia só para os alunos, só para tirar dúvida dos alunos. Eles mandam um vídeo e falam: cara, isso aí tá certo, isso aí tá errado, conserta aqui, pô, arrasou ali, entendeu? É isso aí, tá? Então eu tô perto, durante um ano eu tô perto de você, tirando todas essas dúvidas, né? Porque se você comprar um curso e esse curso não te dá um suporte, eu sempre falo isso. Se você tiver dúvida, tu pergunta para quem? Me fala aí. Para ninguém, não é verdade? Então eu tô aqui para tirar todas as suas dúvidas. Do dia 5 ao dia 12, as vagas vão estar abertas. Tá bom? Me chama no WhatsApp, o número tá aqui, tá bom? Para você segurar, porque o que acontece? O Imersão Musical não tem tanto, eu não libero tantas vagas. E a lista de espera que eu já tenho aqui já é grande, tá? Eu nem ia divulgar aqui no YouTube, porque só a galera do WhatsApp já pega a grande maioria, tá? Mas me chama aqui que eu já seguro uma vaga para você. Se você ainda não conhece o curso, eu te explico melhor, tá? Vou te mandar um videozinho explicando tudo do Imersão Musical. O investimento é, cara, é simbólico. Tu vai sacar que é simbólico, investimento simbólico. Cara, se você está a fim de estudar em 2020, acho que essa é a hora. Se você confia no meu trabalho, me segue aqui no canal e confia no meu trabalho. Tudo que eu passo para você aqui tem te ajudado, então é a hora de você pegar um material organizado, de forma bacana, né? Didática, suporte, passo a passo. Se você não tem um passo a passo, você não vai evoluir. Essa é a grande verdade. Tá bom? Eu estou aqui, dou várias dicas para te ajudar. Vocês pegam minhas dicas aí, eu sempre posto dicas aqui. Mas o que eu fazer você ter uma evolução de fato é um passo a passo, não tem jeito, tá bom? Então me chama aqui no WhatsApp que a gente troca essa ideia, fala direto comigo, tá bom? Já fala direto comigo, a gente bate esse papo aqui, já te explico tudo, tudo certinho. E 2020 é nosso, vamos estudar na pressão, sucesso pra gente, valeu? Grande abraço, tô te esperando aqui, valeu!